Oi, gente. Hoje eu vou dividir com vocês como está sendo minha alimentação nessa fase com diabetes gestacional. Eu tive que mudar um pouco minha alimentação. Primeiro, né, que como já expliquei, eu passei de uma alimentação super saudável antes de engravidar. E aí na gravidez eu acabei comendo muito carboidrato. E agora eu precisei mudar minha alimentação com a ajuda de uma nutricionista. Eu faço controle de glicemia 6 vezes por dia. E eu vou mostrar pra vocês agora como é que eu faço o meu controle e também como é meu café da manhã. Eu tenho esse kit de controle que vem com as agulhas. Aí eu coloco a agulha aqui nessa tipo caneta. Aí fecho. E aqui vem essa tirinha para fazer o teste. E agora eu aperto aqui para a agulha furar meu dedo. E coloco o sangue aqui. O teste tem que dar até 94 antes da refeição e depois da refeição até 119. Então tá ótimo, 81. Como vocês viram, eu fiz dois ovos com óleo de coco. Aqui eu tenho morango e banana. E eu só posso comer metade da banana porque a banana é muito doce. Ela tem um índice glicêmico alto. E agora eu vou colocar chia hidratada. Minha nutri explicou que é importante comer frutas com uma fonte de proteína, porque a fonte de proteína ajuda a diminuir o açúcar no sangue. Fiz um chá de frutas vermelhas. Bom, eu acho que eu coloquei morango demais no meu prato, mas eu tava com muita vontade de comer. E agora eu espero 2 horas para fazer o teste de novo, para ver se a glicemia não subiu muito. Normalmente, depois do café da manhã, eu faço um pouco de yoga. E o yoga ajuda muito. Sério, eu já fiz o teste, tipo, depois do café da manhã ou depois de qualquer refeição, fazer yoga e em outras ocasiões não fazer. E eu vi a diferença de como ajuda a equilibrar o açúcar. Mas agora eu vou sair, acho que eu vou ao mercado. E aí eu caminho um pouco, né? É um pouco de exercício. Tá chovendo, mas eu tô com vontade de sair um pouco. Já faz alguns dias que eu não saio de casa. Inclusive, eu estou sozinha porque o Jeremy está na casa da mãe dele. E como ele tinha algumas coisas para resolver lá, eu preferi ficar em casa. Sobre carboidrato, eu ainda como, mas de preferência carboidrato vegetal, né? Tipo batata doce, batata, arroz integral. E eu tô amando comer feijão, porque eu tô comendo praticamente todos os dias. Ou eu como feijão, ou eu como lentilha. Mas os dois são ricos em carboidratos, né? Então, assim, eu tenho que comer uma quantidade pequena. Aí eu fiz um monte de feijão e congelei. E aí todo dia eu descongelo. Todo dia não, né? Eu descongelo sempre uma porção e aí dura alguns dias. Sobre o pão, eu já não comia pão antes. Aí depois, na gravidez, eu voltei a comer pão. Pão integral, com o mínimo de açúcar possível. Eu sempre verifico a embalagem. Eu tava comendo pão até a semana passada. Eu só comia uma fatia por dia. E não aumentava minha glicemia, mas a nutricionista falou que era melhor evitar. Porque talvez não aumente 2 horas depois. Mas talvez tenha um pico assim que eu como, sabe? Acabei de chegar no mercado, vou mostrar as compras. Aqui tem leite de coco, mussarela e queijo fresco, porque eu aumentei minha quantidade de cálcio. Agora no final da gravidez é importante aumentar. Aqui é queijo de chèvre, é cabra. Limão, tomate cereja, manga, melão. Eu amo essas frutas. Aliás, eu amo as frutas do verão aqui. Tá começando a aparecer no mercado. Alho, abobrinha, cebola, tomate, abacate, pimentão. E eu comprei essa semente aqui para incluir na minha dieta, né, na minha alimentação. Já se passaram 2 horas desde o último que eu fiz.
Eu sempre deixo esse lencinho aqui para limpar o sangue do dedo. Então vamos lá. Coloco a fitinha aqui. Só preciso de uma quantidade que eu consiga completar essa fitinha. Ótimo, tá vendo? Funciona muito bem comer proteína e fruta e caminhar, fazer algum exercício. E aqui eu coloquei que foi depois da alimentação e inclusive baixou, né? Desde o último que eu fiz. 2 horas após o primeiro teste, ele tem que dar no máximo 119. E olha só, tá ótimo. Já que meu teste tá ótimo, eu vou fazer um lanche antes do almoço. Então eu vou comer uma fatia de melão e semente de abóbora. Eu sempre como uma fruta com algumas sementes. Pode ser abóbora, pode ser amêndoa, nozes, enfim, qualquer semente. Agora eu vou fazer meu almoço. Vou fazer exatamente como a Nutri falou. Vou fazer arroz integral, que é esse aqui, ó, ri completo. Aí vou fazer brócolis, porque ela falou para comer arroz com brócolis. Aí depois que tiver cozido, eu vou cortar picadinho e vou misturar com arroz. Hora de fazer o teste novamente. Agora, antes do almoço, eu uso esse aplicativo. E aí, todo teste que eu faço, eu consigo sincronizar com ele. E aí, depois eu envio as informações para minha médica. Então, hoje de manhã eu tive, né, o teste deu 81, antes do café da manhã, depois do café da manhã deu 79. Aí, ontem eu consegui, ó, tudo ok, tudo verde. Antes de ontem também, mas tem dia que às vezes, ó, passa um pouco. Esse aqui, por exemplo, foi o jantar e eu comi metade de uma banana assim que eu terminei o jantar. Então, ó, aumentou muito minha glicemia. Então, já sei o que eu posso e não posso comer. Aqui também foi um dia que eu comi algo que eu não poderia comer. Então, agora eu estou conseguindo controlar melhor. Tá ótimo. Antes do almoço. Bom, agora deixa eu mostrar meu almoço. Eu acho que eu coloquei muita comida. Teria que comer menos, mas vamos ver se vai dar certo com a glicemia. Aqui tem 1 colher de feijão que eu amassei, aí ficou parecendo que tem muito. 2 colheres de arroz com brócolis, que eu vou misturar. 2 colheres de couve. E aqui é uma sobrecoxa que era bem grande. Aí eu tirei os ossos e deixei só a carne. E fiz uma salada de mussarela, tomate, azeite, pimenta do reino e gergelim, semente de gergelim. Como eu vou comer a metade, se eu conseguir, né? Porque tem muita comida aqui. E a outra metade eu como à noite. Eu sei que o prato não está muito bonito, ficou meio bagunçado. Mas enfim, gente, é isso. Eu acho que eu comi muito, então por isso vou fazer um pouco de yoga agora, depois do almoço, para fazer o açúcar, né, sair mais rápido do meu sangue. Vou fazer aqui, ó, esse aqui é meu cantinho. E eu tenho uma bola aqui também que eu uso. Tá, vou fazer meu yoga, mas não vou mostrar, porque eu consigo me concentrar melhor quando eu tô fazendo tranquila, sem filmar, sem nada. Agora é a hora da verdade. Vamos ver se tudo aquilo que eu comi se aumentou minha glicemia. Deixa eu colocar aqui a fitinha. Tá ótimo. Aí aqui, olha, antes da refeição e depois, avant e après repas.
Tá ótimo. Eu poderia chegar até 119. Tá ótimo. Hora de fazer o jantar. No lanche da tarde, eu não tava com muita fome. E aí eu fiz o lanche, era tipo 17 horas. Eu comi uma fatia de melão e quatro castanhas do Pará. Eu achei que não teria fome porque eu comi super bem no almoço, mas grávida é assim mesmo. Agora eu vou preparar o jantar. Vou fazer batata doce no forno e eu corto ela assim. Eu vou fazer com a casca. Lavei bem e vou colocar no forno. No forno a 220. Vou deixar entre 25 minutos a 30 minutos, depende. Vou colocar sal, pimenta do reino e azeite. Vamos para mais um teste e eu confesso que eu já estou cansada de fazer tanto teste. Eu tenho a impressão que eu passo o dia todo só fazendo teste. Tenho que ver com a minha médica se é necessário fazer 6 por dia. Na próxima consulta a gente vai ver. Então, liguei aqui. Tá ótimo. Meu jantar é praticamente a mesma coisa do almoço. Eu só troquei o carboidrato. Aqui eu tenho batata doce que eu fiz no forno, que eu mostrei. Uma sobrecoxa enorme. Brócolis e um pouco de couve. E a metade da salada do almoço. Acho que vou colocar um pouco de semente também. Um pouco de semente de girassol. Enfim, o último teste do dia, agora depois do jantar, 2 horas depois. Tô limpando as mãos aqui com álcool em gel. Acho um pouco alto. Eu não comi muita coisa agora à noite, mas ainda está dentro do normal. Aqui eu coloco depois da refeição. Então está dentro do limite, mas eu achei um pouco alto. Eu achei o resultado bem alto agora à noite. Eu não comi muita coisa, vocês viram meu jantar. Está dentro ainda do normal. Eu poderia chegar até 119, mas eu achei meio estranho. Mas tudo bem. Agora já são 9h40, então. Não sei se eu vou comer alguma coisa antes de dormir, mas se eu comer vai ser um iogurte natural com semente de chia, então isso não aumenta a minha glicemia. Bom, gente, foi isso. Espero que vocês gostem e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau!